Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, hoje celebramos o dom do Espírito Santo e a abertura da Igreja a todos os povos e nações. A vinda do Espírito Santo transformou a vida dos discípulos, levando-os a anunciar e a testemunhar com alegria e coragem o Evangelho de Jesus Cristo. Animados pelo mesmo Espírito, é a nossa vez de sermos mensageiros da paz, da reconciliação, da vida nova em Cristo. Nesta manhã, com alegria, acolhemos os 65 catequizandos da comunidade do centro, que nessa missa receberão o sacramento da confirmação, ou o crisma. Acolhemos igualmente suas catequistas, padrinhos, madrinhas, pais, familiares e demais presentes, além de nossos celebrantes, com o canto de entrada. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da Palavra e da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores e invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém.
Nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graça por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Glória, glória, glória a Deus, nas alturas e na terra, paz aos homens. Oremos. Ó Deus, que pelo mistério da festa de hoje santificais a vossa Igreja inteira em todos os povos e nações, derramai por toda a extensão do mundo os dons do Espírito Santo e realizai agora no coração dos fiéis as maravilhas que operastes no início da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Cuidado, a cadeira aí. Não está muito longa. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um barulho como se fosse uma forte ventania, que encheu a casa onde eles se encontravam. Então, apareceram línguas como de fogo, que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito os inspirava. Moravam em Jerusalém, judeus devotos de todas as nações do mundo. Quando ouviram o barulho, juntou-se a multidão, e todos ficaram confusos, pois cada um ouvia os discípulos falar em sua própria língua. Cheios de espanto e de admiração, diziam: esses homens que estão falando não são todos galileus? Como é que nós os escutamos na nossa própria língua? Nós que somos partos, medos e elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judéia e da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfília, do Egito e da parte da Líbia, próxima de Cirene, também romanos que aqui residem, judeus e prosélitos, cretenses e árabes, todos nós os escutamos anunciarem as maravilhas de Deus na nossa própria língua. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai, e da terra toda face renovai.
sim, meu Senhor, como sois grande. Quão numerosos, ó Senhor, são vossas obras. Encheu-se a terra com as vossas criaturas. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Tirais o seu respiro, elas perecem e voltam para o pó de onde vieram. Enviais o vosso Espírito e renascem, e da terra toda faz-se renovar. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Glória do Senhor perdure sempre, e alegre-se o Senhor em suas obras. Hoje seja-lhe agradável o meu canto, pois o Senhor é minha grande alegria. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor. E da terra toda faz-se renovar. E da terra toda faz-se renovar. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, os que vivem segundo a carne não podem agradar a Deus. Vós não viveis segundo a carne, mas segundo o Espírito, se realmente o Espírito de Deus mora em vós. Se alguém não tem o Espírito de Cristo, não pertence a Cristo. Se, porém, Cristo está em vós, embora vosso corpo esteja ferido de morte por causa do pecado, vosso espírito está cheio de vida, graças à justiça. E se o espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos mora em vós, então aquele que ressuscitou Jesus Cristo dentre os mortos vivificará também vossos corpos mortais por meio do seu espírito, que mora em vós. Portanto, irmãos, temos uma dívida, mas não para com a carne, para vivermos segundo a carne. Pois, se viverdes segundo a carne, morrereis. Mas se, pelo Espírito, matardes o procedimento carnal, então vivereis. Todos aqueles que se deixam conduzir pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. De fato, vós não recebestes um espírito de escravos, para recairdes no medo, mas recebestes um espírito de filhos adotivos, no qual todos nós clamamos: Abá, Pai. O próprio Espírito se une ao nosso espírito para nos atestar que somos filhos de Deus. E se somos filhos, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros de Cristo,
Se realmente sofremos com Ele, é para sermos também glorificados com Ele. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: se me amais, guardareis os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e ele vos dará um outro defensor, para que permaneça sempre convosco. Se alguém me ama, guardará a minha palavra, e o meu Pai o amará, e nós viremos e faremos nele a nossa morada. Quem não me ama, não guarda a minha palavra, e a palavra que escutais não é minha, mas do Pai que me enviou. Isto é o que vos disse,
enquanto estava convosco, mas o Defensor, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, ele vos ensinará tudo e vos recordará tudo o que eu vos tenho dito. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Temos agora a apresentação dos crismandos. Então, os crismandos se colocam em pé com o folheto do rito em mãos para responder com entusiasmo, convicção, a resposta que o senhor bispo lhes fará. Monsenhor Luiz, vigário paroquial, em nome da nossa comunidade, apresenta ao senhor bispo os jovens que serão crismados. Senhor bispo, com muita alegria, em nome desta comunidade paroquial, lhe apresento estes jovens pedindo que pela imposição das mãos e a unção da fronte sejam confirmados pelo Espírito Santo, dom de Deus. Queridos jovens, por que vocês querem ser crismados? Porque queremos ser confirmados em nosso batismo e receber os dons do Espírito Santo para sermos discípulos missionários de Jesus Cristo, colocando-nos a serviço da vida e do bem comum, na comunidade e na sociedade. Vocês estão dispostos a assumir a vida cristã como discípulos missionários, participando da vida em comunidade e colocando-se a serviço das pessoas? Sim, estamos. Queridos jovens, é com alegria que os confirmo nesta missão. Por isso, acolham com fé e amor o dom do Espírito Santo. Amém. Podem sentar-se. Queridos irmãos e irmãs, nos reunimos aqui pela situação da nossa catedral, que está agora passando por este processo de reforma. A reforma já começou também dentro da catedral e por essa razão nós estamos aqui celebrando a Eucaristia no Salão Paroquial. Quero dar as boas-vindas a todos os que vieram de outros lugares, de outras partes da nossa diocese, até de outras cidades, outros estados, enfim, que todos se sintam acolhidos e sejam bem-vindos a esta celebração. Muito especialmente quero saudar o Sr. Luiz, que é vigário paroquial aqui da catedral e é o vigário geral da nossa diocese, e o diácono Arildo Crespan também, que está aqui servindo nesta liturgia, seminaristas que prestam serviço, os coroinhas e ministros da comunhão, leitores, a equipe de música que serve também a cerimônia de hoje, e todos aqueles que de alguma forma colaboraram para que esta cerimônia pudesse acontecer. De forma especial, quero também saudar e agradecer os catequistas destes que hoje receberão o sacramento da confirmação, agradecer a eles este serviço tão importante, tão fundamental para não somente a vida da Igreja, mas para a vida do mundo. A formação da nossa juventude, a formação cristã da nossa juventude no mundo paganizado, no qual nós hoje estamos vivendo, a própria educação na escola, passando por uma crise sem precedentes, não encontramos assim uma saída para esta crise, porque essa semana ainda, numa dos jornais desses que passam pela televisão, numa das escolas em São Paulo, a professora sendo agredida pelos alunos que jogavam as cadeiras, jogavam as mesinhas de estudo na professora, que precisou sair correndo da classe. Ou seja, há uma degradação, um desfacimento, digamos assim, da sociedade, e a educação, naturalmente, que passa por esta situação. Por isso,
a Igreja tem um trabalho fundamental na construção de uma nova sociedade. Esta sociedade na qual nós estamos inseridos, ela está já destruída nos seus últimos estertores da morte, na sua agonia, o mundo como nós conhecemos. E surge todo um movimento de uma nova realidade, sem lei, sem religião, sem fé, sem valores. O ser humano que vive num mundo globalizado, no qual ele é um robô que produz para o enriquecimento, possivelmente de alguns poucos e de alguns países, mas sem pensar, sem refletir, sem ter a capacidade de fundar a própria vida sobre os valores. E por isso a Igreja, como digo, tem esta missão. Somos contrários a tudo isso e pregamos o Evangelho de Jesus Cristo, nosso Senhor, que é a salvação para este mundo e será a salvação também para esta nova sociedade, este novo mundo que vem surgindo, do qual nós nos sentimos assim temerosos. Assim digo para você que vai ser crismado hoje, o papai e a mamãe, se eles pensarem bem, eles têm medo do que vai acontecer no tempo de vocês. Porque jamais nós imaginávamos que o mundo chegasse à situação que chegou. E a tendência é de piorar. Mas nós não somos pessimistas. E nós queremos para você um novo mundo, um mundo no qual o ser humano, como filho de Deus, como irmão um do outro, possa viver uma nova realidade. E é por isso que o papai e a mamãe, ou aqueles que cuidam de vocês, fizeram esse esforço durante estes anos para que você hoje estivesse aqui, recebendo a confirmação, a crisma. Foi para que você pudesse fundar a tua vida, não sobre ou ideologias ou valores que são valores errôneos, mas sobre a verdadeira fé, para que você pudesse construir a tua casa sobre a pedra, a rocha, que é Cristo, e pudesse não só você ser feliz, mas ajudar também os outros a serem felizes e a fazer um mundo melhor do que este. A irmã Letícia, se pudesse escolher um dia melhor para crismar essa turma, não teria acertado, porque escolheram o domingo de Pentecostes, o domingo do Espírito Santo, hoje que nós celebramos a vinda do Espírito Santo sobre a Igreja. Hoje é, nós podemos dizer assim, o aniversário da Igreja. Cada um de nós nasceu num dia, não é? Tem uma data de nascimento. A Igreja de Cristo nasceu no dia de hoje. Os apóstolos, como nós escutamos na primeira leitura com Nossa Senhora, estavam com medo, fechados dentro de casa, porque eles viram como Jesus morreu, como que fizeram com Jesus, e eles tinham medo de que isso acontecesse também com eles. E de repente começou a vir um forte estrondo, como um trovão, e um tremor de terra, e sobre a cabeça de cada um daqueles que estavam dentro daquele lugar, pousou como que uma língua de fogo, e eles receberam o dom do Espírito Santo, de forma extraordinária. Bem, hoje aqui, nós não estamos esperando nenhum trovão, nenhum terremoto, e nem que apareça a língua de fogo sobre a cabeça de vocês, não. Porque depois desse primeiro Pentecostes, dessa primeira vinda do Espírito Santo, o Espírito Santo continua a ser derramado sobre a Igreja, sobre os fiéis, mas de forma não extraordinária. Então, na hora que você vai ser crismado, que você vai vir aqui na frente para receber a crisma, o que que você vai sentir? Você vai sentir a mão do padrinho e da madrinha no teu ombro, significando que a Igreja inteira, naquele momento, está com você, te apoiando, te sustentando. Você vai sentir o óleo que o bispo vai traçar na tua fronte, que é o sinal do sacramento da confirmação, o sinal visível daquilo que invisivelmente está acontecendo na tua vida, receber o dom do Espírito Santo. E tem mais uma coisa que você vai sentir: o tapa que o bispo tem que dar na tua cara, bem caprichado, porque
A irmã me falou que tem alguns que o tapa tem que ser um pouco mais forte. Mas eu acho que é brincadeira dela, não é bem assim. Não precisa isso. Aliás, também não é um tapa, é um toque do bispo no teu rosto. E o que representa isso? Por que que você vai sentir esse toque no teu rosto? Porque pela crisma, você se transforma, os antigos aqui, os mais velhos, como eu, sabíamos que a crisma faz de você um soldado de Cristo. Milites Christi, em latim, para quem gosta do latim. Milites quer dizer soldado. Christi de Cristo. Soldado de Cristo. Alguém que dá, como a gente fala, dá a cara para bater por causa de Jesus Cristo. Por causa da fé. Então, a pergunta que eu quero fazer para você, que vai ser crismado, crismada, é essa. Agora, no final de uma etapa da tua vida, terminando, encerrando, a etapa que se chama iniciação à vida cristã. Hoje termina essa etapa. Você deixa na igreja de ser criança, de ser um bebezinho, de que todo mundo fica em volta de você, olha, vai na catequese, olha, vai na missa, olha, procura responder aí no livro o dever que você tem da catequese, olha, reza, olha, não esquece de... Isso, até agora, é explicável. Até agora é até aceitável. Mas de hoje para frente, a hora que tu sair pela porta ali, que você entrou, é outra pessoa que sai. Não é mais aquela criança que precisa que os outros digam o que você tem que fazer. Mas você está aqui porque você decidiu assumir na tua vida a tua vida como cristão, como alguém que não é mais do, como a gente diz, do mal, do pecado, mas alguém que fez uma escolha, uma opção por Cristo, ser discípulo missionário de Jesus, cheio dos dons do Espírito Santo, para você continuar a tua vida hoje, oferecendo ao mundo aquilo que o mundo mais precisa. O que o mundo mais precisa é que nós sejamos cristãos de verdade. É que nós sejamos cristãos com o C grande, maiúsculo, cristãos de verdade. Hoje termina uma etapa. Eu sei que você tem, se não tiver, não tem problema nenhum, mas que você tem no teu computador, no teu celular, alguns joguinhos, né? Você sabe como é que funciona isso, né? Você baixa um joguinho, aí... A primeira fase é fácil, mas em 10, 15 minutos você já vence a primeira fase, ganha um monte de bônus, não é isso? E depois tem que passar para a segunda fase. E na segunda fase começam a aparecer algumas dificuldades. E cada vez mais o jogo vai ficando, como nós dizemos, mais difícil, mais exigente. Não é verdade? Hoje termina a primeira fase da vida cristã, a mais fácil. Agora começa a segunda fase. A primeira fase é a formação que a igreja te dá. E a segunda fase, o que que é? É a tua resposta na comunidade. É você se integrar na comunidade. Você ser crismado, crismada. Receber o diploma aqui, que você vai receber. Chegar em casa, pegar o diploma, colocar ele dentro da gaveta. E junto com o diploma... Você colocar toda a tua vida de cristão dentro da gaveta, para você abrir a gaveta de novo, possivelmente no dia que você for casar, para ter que trazer aquele documento na igreja, para testificar que você foi crismado, a vida cristã não tem sentido. Você passou pela primeira fase, agora você tem que mergulhar de cabeça na segunda fase e se integrar na comunidade. Participar da Santa Missa. Aqui nós temos a comunidade do centro. Ou seja, a missa de domingo é aqui na catedral. No sábado às 4:30 da tarde, no domingo às 9 da manhã ou às 7 da noite. Pronto. A tua vida de cristão precisa continuar com isso. Com a missa e outras coisas. Eu gostaria de sugerir para catequistas de vocês... Que tem os catequistas de vocês?
Fique de pé para eu poder... Primeiro porque nós temos que ser muito agradecidos a vocês, catequistas. Que trabalho bonito vocês fizeram. Deus lhes pague por esse trabalho. Mas eu vou sugerir uma coisa para vocês. Que na verdade não é a minha sugestão, é de uma catequista que, conversando com ela essa semana, ela me deu algumas ideias muito boas. Que vocês, depois da catequese, marquem um dia da catequese, ou todo mundo junto, ou cada grupo, e vocês conversarem com eles. E agora? O que é que nós vamos fazer? Como é que nós vamos continuar a nossa vida de cristãos aqui na comunidade da catedral? Que a comunidade precisa de vocês? Pode sentar, catequista. Obrigado. Deus lhes pague pelo trabalho. A comunidade da catedral precisa de você. Precisa que você ajude, por exemplo, como no altar, como cerimoniário. Os meninos, as meninas também podem ajudar. Precisa, quem sabe, se você vai ser assistente de uma catequista. Ajudar uma catequista, um catequista, para que você se prepare também para ser catequista. Você pode organizar um grupo de jovens aqui na catedral, que vá visitar a PAI uma vez por mês, o lar do deficiente físico, o lar de idosos, a fazenda que tem aqui o Bom Jesus, na recuperação de pessoas que estão com o problema de adição de alguma droga, alguma coisa. Vocês podem ajudar de inúmeras maneiras na vida da igreja, integrar-se em algum movimento da comunidade. A catedral tem o CLJ, tem o Movimento Apostólico de Schoenstatt. Olha quantas formas você pode ter para continuar a tua vida de cristão na comunidade que te preparou, que ajudou a chegar ao dia de hoje aqui e que agora precisa de você. Não é o bispo e não é o Monsenhor Luiz e o Monsenhor Leonir e o Monsenhor José que precisam de você, ou a irmã Letícia, ou as catequistas. É Jesus quem precisa de você, para que a nossa cidade seja uma cidade mais cristã, verdadeiramente onde impere os valores de Jesus e do Evangelho. E depois da segunda fase, eu já vou terminar, vem a terceira fase. A terceira fase é o direcionamento da tua vida. É você escolher. Na verdade, a gente vai responder à vocação, ao que Deus quer de você no mundo, na história, na igreja. A maioria de vocês, Deus, imagino que seja assim, vai pedir que você forme uma família, que você case, estude direitinho, se puder, case, tenha os seus filhos. Então, fazer isso como Deus quer. Como Deus quer. Através do sacramento do matrimônio, da educação, geração e educação dos filhos. Isso é o que Deus quer de você. Não como hoje se faz. Ah, vai morar junto. Não tem problema nenhum. Mora junto por um tempo. Se não der certo, a gente cada um vai para um lado. Mas é lógico que não dá certo. Quando não tem comprometimento com Deus, nada dá certo na vida, nada. Então, e alguns de vocês, dos meninos, um ou outro, Deus vai chamar para ser sacerdote. Não é todo mundo, é um ou outro. Porque a igreja precisa de quem pregue o evangelho, como estou fazendo aqui para vocês. A igreja precisa disso. Ela precisa quem anuncie a palavra de Cristo. Quem sabe será isso que Deus vai te pedir. E para as meninas, quem sabe será ser religiosa, oferecer a sua vida, consagrando a Deus a tua existência, para levar a mensagem da palavra de Deus a todas as pessoas. Essa é a terceira fase. E a quarta fase? Tem uma quarta fase. Ó, primeiro, batismo, né? Iniciação cristã. Segunda, inserção na comunidade local, participação na comunidade local. Terceira, vocação, responder ao que Deus te pede. E a quarta fase? Ir para o céu. Ir para o céu, viver eternamente feliz com Deus no céu. Essa é a última fase. E essa não acaba nunca. Por isso que você veio hoje aqui para ser crismado. Crismado. Para receber de Deus o dom do Espírito Santo. E daí para frente poder passar para a nova etapa na tua vida e se integrar de forma efetiva na comunidade.
família, pais, mães que estão aqui, familiares, se vocês não ajudarem, nada disso vai funcionar, infelizmente. Se a família não se aproxima de Deus, não adianta depois pedir que Deus ajude diante de algum problema, de uma dificuldade, porque é a gente que semeia e vai colher depois o que plantou e o que semeou. Até agora, o que vocês semearam foi o bem. E o resultado é esse, hoje aqui. Continuem a semear. Mais do que nunca, os seus filhos, agora mais do que nunca precisam de você e da tua fidelidade a Cristo e à Igreja. Mais do que nunca. Não pensem que acabou a responsabilidade. Não acabou. Padrinho e madrinha, idem. Idem. A mesma coisa. O padrinho e madrinha não é uma figura folclórica, uma figura nominal para um dia. Padrinho e madrinha, põe o teu braço no ombro do teu afilhado ou da tua afilhada. Isso. Aí. Esse é você. Não fica muito tempo, porque senão eles vão encostar a cabeça e vão dormir. Né? Eles são malandros, eu sei disso. Mas assim, padrinho e madrinha, a tua missão é essa. Um amigo, uma amiga, alguém que quer bem a eles e que vai fazer tudo por eles para que eles continuem a vida cristã, como no dia de hoje eles estão celebrando esse dia tão importante, seja para eles esse apoio, essa ajuda, para que eles não desviem, não saiam do caminho. Tá bem? Pode tirar o braço. Tem alguém dormindo ali. Nós vamos continuar então a celebração. Você vai pegar o folhetinho da celebração, onde está renovação das promessas batismais. A irmã Letícia vai nos orientar como nós vamos fazer esta renovação e assim nós vamos seguir e continuar a cerimônia. Vamos aguardar sentados as orientações. Então agora os crismandos vão fazer a sua renovação das promessas do batismo. Para isso vão acender a vela no círio pascal, que será conduzido ali na frente. Então, os que estão na ponta do banco, todos podem ir se dirigindo ao círio para acender sua vela e depois passar este fogo buscado no círio pascal para os colegas do seu banco. E, enquanto isso, nós invocamos o Espírito Santo, cantando "A nós descei, divina luz". Amor de Jesus, o amor.
Todos em pé. Renovemos nossa fé batismal. Quero fazer um convite a toda a comunidade aqui reunida, não somente os que serão crismados, mas a todos nós que já fomos crismados, de fazer com eles a renovação das promessas batismais. Primeiramente, eu vou fazer três perguntas, que é a renúncia ao pecado. Depois de cada pergunta, nós vamos responder: renuncio. Depois são quatro perguntas, que é a profissão de fé. Depois de cada pergunta, nós vamos responder: creio. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, renunciais ao pecado? Renuncio. Para viver como irmãos e irmãs, renunciais a tudo que vos possa desunir, para que o pecado não domine sobre vós? Renuncio. Para seguir Jesus Cristo, renunciais ao demônio, autor e princípio do pecado? Renuncio. Agora você que vai ser crismado, erga a vela no alto, bem alto, para fazer a tua profissão de fé. Todos vamos fazer com eles a profissão de fé. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Creio. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e subiu aos céus? Creio. Credes no Espírito Santo, Senhor e fonte de vida, que hoje, pelo sacramento da confirmação, vos é dado, como aos apóstolos, no dia de Pentecostes? Creio. Credes na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Creio. Esta é a nossa fé que da Igreja recebemos e sinceramente professamos, razão de nossa alegria em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Os crismandos podem apagar suas velas. E vamos nos preparando para a imposição das mãos. Nesta imposição das mãos, o bispo pede a Deus que envie o Espírito Santo sobre os crismandos para enriquecê-los com seus dons e torná-los semelhantes a Cristo. Ao impor as mãos sobre os crismandos, o celebrante os consagra para a missão de serem testemunhas de Jesus Cristo. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame o Espírito Santo sobre estes seus filhos e filhas adotivos, já renascidos no batismo para a vida eterna, a fim de confirmá-los pela riqueza de seus dons e configurá-los pela sua unção ao Cristo, Filho de Deus. Façamos agora um momento de oração pessoal, silenciosa, pedindo o dom do Espírito Santo para este grupo de crismandos. E os crismandos agora se ajoelham e seus padrinhos, madrinhas, colocam a mão no ombro dos seus afilhados. Deus Todo-Poderoso, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que pela água e pelo Espírito Santo fizestes renascer estes vossos servos e servas, libertando-os do pecado, enviai-lhes o Espírito Santo Paráclito. Dai-lhes, Senhor, o Espírito de sabedoria e inteligência, o Espírito de conselho e fortaleza, o Espírito de ciência e piedade, e enchei-os do Espírito do vosso temor, por Cristo Senhor nosso. Amém.
Todos em pé. Este agora é o momento da unção, do crisma. Então, cada crismando se aproxima do bispo para ser crismado com seu padrinho ou madrinha. O padrinho ou madrinha coloca a mão sobre o ombro direito do afilhado ou afilhada, sinal do compromisso que assume. O padrinho ou madrinha diz em voz alta o nome do seu afilhado ou afilhada. E podemos permanecer sentados, também os crismandos permanecem sentados e aguardam a orientação das catequistas para se dirigir ao senhor bispo para o momento da unção. No rito da crisma temos duas partes principais: a imposição das mãos e a unção que confere o sacramento da confirmação ou crisma. O primeiro gesto é a imposição das mãos, que o senhor bispo já fez, invocando os dons do Espírito Santo. É um rito de bênção e consagração, pelo qual Deus toma posse da pessoa e ela fica cheia do Espírito Santo. O segundo gesto é a unção com óleo, sinal de escolha divina. É o gesto central no sacramento da confirmação ou crisma. A unção na fronte com o óleo consagrado significa a doação do Espírito Santo como força para dar testemunho de Cristo na vida. O sinal visível do sacramento da crisma é o óleo. Óleo de oliva com pequena mistura de perfume. Este óleo é consagrado pelo bispo na Semana Santa. Na unção, o bispo chama o crismando pelo nome, seu nome de batismo, e ungindo sua fronte com o óleo do crisma, traça o sinal da cruz, proferindo as palavras: recebe por este sinal o Espírito Santo, o dom de Deus. E o catequizando, que está sendo crismado, acolhe o dom, respondendo: amém. O bispo prossegue, desejando-lhe a paz com as palavras: a paz esteja contigo. O crismado também lhe deseja a paz, dizendo-lhe: e contigo também. E nós acompanhamos este momento da unção, do crisma, com canto. Thank you.
por ti concebeu. O povo renasce a confiança, o Espírito Santo de Deus. Vem, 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 Espírito Santo de amor. Vem a nós, traz a igreja um novo vigor. Nós acompanhamos o momento da unção do Crisma e fazemos agora rezando, invocando o Espírito Santo. Espírito Santo, que rezas silenciosamente no profundo do nosso ser, torna-nos transparente e pequeno, para sermos capazes de entrar no silêncio de tua oração. Espírito Santo, que paira silenciosamente sobre as águas desde o início da criação, purifica-nos na força da água do nosso batismo, para que nós sejamos capazes de viver o silêncio da paz. Espírito Santo, que fala silenciosamente na harmonia do universo, dá-nos a capacidade de acolher nosso irmão e nossa irmã em nosso silêncio interior. Espírito Santo, presente na sabedoria silenciosa das estrelas, abre nosso coração à contemplação, para que nós possamos comungar os apelos de Deus. Espírito Santo, em quem o amor é presente, vem traduzir em nosso coração o teu amor pela oração. Dá-nos a coragem de interromper nossas atividades para trazê-las a ti na oração. Ensina-nos a rezar, a dialogar com o Senhor, ou a parar diante dele silenciosamente. Sustenta em nossa prece o movimento do espírito e do coração, arrastando-nos para Deus. Na impossibilidade de rezar, ajuda-nos a manter a oferenda da nossa pobreza. Ensina-nos a sair de nós e a rezar pelos outros, pela Igreja. Espírito Santo, tu que transformas tantas personalidades, vem converter-nos para Deus. Amém. Caminhou.
vossa justiça anunciou. O cego viu, o surdo escutou, e os oprimidos da corrente libertou. O Espírito Santo, terceira pessoa da Santíssima Trindade, é vida, dom, carisma, força, alegria e coragem. Ele anima, aperfeiçoa, acompanha, indica caminhos do bem. O Espírito Santo é aquela força do alto que abre nossa mente e nosso coração para entendermos a palavra de Deus e melhor vivê-la. O dom do Espírito Santo é para o serviço na igreja, para a missão e para o testemunho. Na Bíblia, em Atos dos Apóstolos 1:8, lemos: o Espírito Santo descerá sobre vocês e dele receberão a força para serem as minhas testemunhas. O Espírito Santo nos move a rezar, escutar, falar, cantar e pedir ao Pai pelas nossas necessidades. Ele desperta em nós a fé, a esperança, o amor e a adesão à vontade de Deus. Que o Espírito Santo nos ilumine para sempre produzirmos os frutos do Reino de Deus. Então eu quero pedir quem foi crismado.
Fique de pé, com o padrinho, a madrinha também, por gentileza. Em nome de toda a comunidade aqui reunida, padrinho e madrinha, dê um grande abraço de parabéns no teu afilhado, na tua afilhada. Que Deus os abençoe e os conserve na fé. Nós vamos ficar agora todos em pé. E vamos fazer as preces, a oração dos fiéis. Quem tem o folheto da missa, então a partir da página 2, na segunda coluna lá embaixo, oração dos fiéis. Caríssimos irmãos e irmãs em Cristo, imploremos a Deus nosso Pai que envie o Espírito Santo sobre toda a igreja, assim como enviou sobre este grupo de crismados, para confirmar a sua renovação pascal. E depois de cada prece, digamos com alegria: mandai, Senhor, o vosso Espírito. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pela Santa Igreja de Deus, para que, cheia dos dons do Espírito Santo, seja reunida e confirmada na unidade, oremos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pelo Papa Francisco, pelo nosso bispo, seu presbítero e diáconos, para que Deus lhe dê em abundância o espírito de sabedoria e de santidade, oremos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pelas autoridades governamentais, para que promovam a solidariedade entre as nações e a justa distribuição dos bens em toda a terra, oremos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pela nossa Assembleia Dominical, para que o corpo de Cristo a alimente e a caridade fraterna a faça crescer, nós vos pedimos, Senhor. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pelos catequizandos que hoje receberam o sacramento da confirmação, para que se deixem sempre orientar pelo Espírito Santo, o dom de Deus que receberam, oremos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Pelas catequistas, padrinhos, madrinhas, pais, familiares e comunidade destes catequizandos, para que os ajudem a crescer na fé, pelo seu testemunho de vida cristã, oremos. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Deus eterno e onipotente, que na manhã do dia de Pentecostes enviastes o Espírito Santo sobre os apóstolos, tornai-nos, assim como eles, testemunhas do Evangelho, para proclamarmos com alegria as vossas maravilhas. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos esse sacrifício para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, que o Espírito Santo nos faça compreender melhor o mistério deste sacrifício e nos manifeste toda a verdade, segundo a promessa do vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, para levar à plenitude os mistérios pascais. Derramastes hoje o Espírito Santo prometido em favor de vossos filhos e filhas. Desde o nascimento da Igreja, é Ele quem dá a todos os povos o conhecimento do verdadeiro Deus e une numa só fé a diversidade das raças e línguas. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e aclamamos vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo é o Senhor, Deus do universo. Santo é o Senhor. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos. Conservai a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santo de Pentecostes, em que o Espírito Santo, em línguas de fogo, manifestou-se aos apóstolos. Veneramos também a Virgem Maria e seu esposo, São José.
os santos apóstolos e mártires Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a igreja aqui estamos. Recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Dai-nos sempre a vossa paz. Livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires,
João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, os bem-aventurados Manuel e Adílio e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele, não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, aleluia. Amém, aleluia. Amém, aleluia, aleluia, amém. Amém, aleluia. Amém, aleluia. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais de nós, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós e dai-nos a paz, tende piedade de nós e dai-nos a paz, tende piedade de nós e dai-nos. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Thank you.
Oremos. Ó Deus, que enriqueceis a vossa Igreja com os bens do céu, conservai a graça que lhe destes, para que cresçam os dons do Espírito Santo e o alimento espiritual que recebemos, aumente em nós a eterna redenção, por Cristo Senhor nosso. Então segue a nossa novena, o sexto dia, então, de nossa novena, em honra, então, ao nosso padroeiro Santo Antônio, com a missa hoje à tarde, às 16 horas, e à noite, às 19 horas, e às 19h30, lá no bairro Santo Inácio. Hein? São as três celebrações, então, que nós temos agora, então, à tarde, à noite, em preparação, assim, à festa de nosso padroeiro. No final da missa, então, os crismados retirem sua lembrança da crisma junto à sua catequista. Quero também avisar a toda a comunidade, na saída da igreja, da igreja do Salão, no caso, ali há uma mesa, duas mesas, ali está o jornal Luz e Alegria, a edição do mês de junho. O jornal Luz e Alegria é o jornal da nossa diocese, de Frederico Westphalen. Ele é distribuído em 56 municípios gratuitamente, são 30 mil exemplares, então está ali à sua disposição para que você pegue o jornal, leve para casa e você poderá acompanhar as notícias da nossa diocese. A segunda coisa importante, lembrar, somente avisar vocês, Monsenhor Leonir, pároco da Catedral, está submetendo-se a um tratamento em Ijuí. Ele, no fim de semana, está aqui conosco, só que foi celebrado em outro lugar. Está bem, fazendo o seu tratamento, de acordo com o que é previsto, dentro do quadro de normalidade desse tratamento. Nenhuma alteração, nenhuma mudança. Ou seja, tudo nos conduz sempre a pensar que tudo dará muito certo. E nós continuamos sempre a rezar por ele, peço as orações de todos, para que ele possa estar agora, da metade para frente, já do tratamento, possa encerrar logo isso e retomar, assim, as suas atividades normais. Durante a semana ele não está aqui, ele está em Ijuí, junto com o casal, com o diácono Arildo Crespan e a Idoli, a esposa dele, fazem companhia, estão junto com ele, cuidando dele direitinho, somos muito agradecidos por isso, Arildo e Idoli. E depois, no fim de semana, ele fica aqui conosco e na segunda-feira retorna para lá. Mas eu peço a oração de todos. Quero, assim, em nome dos padres da Catedral, Padre Leonir, Padre José, Monsenhor Luiz, e dos diáconos também, e no meu nome, cumprimentar, saudar a você que foi crismado, esperando que você continue o seu caminho de fé, nessa nova etapa agora da tua vida de cristão. Peço aos catequistas que os reúnam depois, em algum momento, para que eles possam continuar e juntos, quem sabe, estabelecer qual o caminho que vão seguir agora dentro da comunidade, dentro da igreja. Isso é muito importante para a vida deles. E nós vamos receber agora a bênção solene da festa de Pentecostes, da solenidade de Pentecostes. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, o Pai das luzes, que hoje iluminou os corações dos discípulos, derramando sobre eles o Espírito Santo, vos conceda a alegria de sua bênção e a plenitude dos dons do mesmo Espírito. Aquele fogo, descido de modo admirável sobre os discípulos, purifique os vossos corações de todo mal e vos transfigure em sua luz. Amém. Aquele que na proclamação de uma só fé reuniu todas as línguas, vos faça perseverar na mesma fé, passando da esperança à caridade. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.
Ide em paz. E o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos dar uma grande salva de palmas e parabéns para quem foi crismado. Que Deus te abençoe.